Aquele homem é o meu melhor amigo. Aquela mulher é minha filha. Faça o que ele pediu. Se é da família, ela tem privilégios. Diga, acessar arquivos pessoais, o doutor. Acessar arquivos pessoais, o doutor. Arquivos encontrados. Pergunta. Eu vou morrer. Quem me quer morto? O silêncio. O silêncio? Por que é chamado assim? O que significa? O silêncio não é uma espécie. É uma ordem religiosa ou movimento. Creem que o silêncio irá decair quando responderem a pergunta. Que pergunta? A primeira pergunta. A pergunta mais antiga do universo. Escondida em plena vista. Não entendi, mas qual é a pergunta? Desconhecida. Olha, Ruivona, você me foi muito útil. Ainda chamam você de arquivo. Ah! Os riens são sempre os primeiros a falhar! Droga! Ai, já tive melhores!